Olá, eu sou o deputado federal Marcon, do Rio Grande do Sul. Hoje é um dia importante, é o Dia Internacional da Saúde. E é por isso que estamos reabrindo esta conferência livre, democrática e popular para defender a vida, o Sistema Único de Saúde e popular, que todos os populares podem vir para debater. Precisamos defender a vida e dizer não à morte. Nunca se discutiu vacina nesse país, só agora que se questiona a vacina. Porque quem é contra a vacina é a favor da morte. Nós somos a favor da vida, a favor do SUS e a favor da vacina. Boa conferência para todos.